Vamos ver. Pra vocês terem noção de quão triste é essa run aqui, eu tô fazendo aqui um dia depois que eu fiz a build perfeita aqui e minha energia caiu. Então eu tô tendo que fazer de novo essa run, que realmente não gravou. Ó, que beleza, que maravilha, né? Que ótimo, que bonito. Vamos ver se sai agora. Beleza, eu devo dar um up já. Não. Tá, isso aqui, beleza, pode ser. Aquilo ali é muito ruim, pô. Só veio coisa horrível. Quero o mais rápido possível. Será? Acho que não, né? Vamos arriscar? Mas eu não vou pegar Poseidon. Eu vou por aqui. Eu não vou ter dinheiro pra comprar nada, então eu vou passar. Espero que não tenha. Beleza, não tinha o que eu queria. Show. Vambora. Esse jogo aqui também tem um pouquinho de sorte. Tem jeito. Um pouquinho não, vai. Muita grande parte dele é sorte. Obviamente você precisa conduzir bem as coisas, mas muita coisa é sorte. Olha o que veio. Que droga. Não queria nada dele. Pelo menos ele devolveu o dinheiro que eu gastei com ele. O que tem aqui? Não. Um de graninhas. Ah, desafio de Hades. Que coisa chata, cara. Eu nem precisava matar, só que pela estatística eu vou. Beleza. Martelo pode ajudar muito. Ou pode atrapalhar muito também. Tudo depende do que vier agora. Oi, tem outra coisa ali. Ah, que droga.
Levando dano à toa. E novamente levei dano à toa. O ataque dispara dois tiros lado a lado com alcance reduzido. Isso aqui é muito bom. É, veio Poseidon de novo, cara. O que a gente menos quer, Poseidon e Ares. Ataque especial, ataque rápido, inimigos pelas costas. Cara, só coisa inútil. Ataque especial, bênção e tiro. Tá, bênçãos. Pode ser, pode ser. Eu quero que, nossa, pelo menos vai upar essas bênçãos que nem... Nossa, vai ficar lá no talo. Tá. Aqui não tem jeito, né? Tá, aqui o que... A rank do caçador, será que dá pra pegar... parte de corações? Não dá. Ataque certeiro, flor imortal, disparo certeiro ou sinalizador do caçador. Disparo certeiro dá. Cara, eu acho que eu vou de flor imortal, viu? Vou de flor imortal. E vamos pegar esse aqui também. Ataque especial é mais rápido. Não quero. Mas esse aqui eu quero. Ataque é mais rápido. Maravilhoso. Vamos pegar essa vidinha aqui. Vambora. Tem tudo pra dar bom. Tisífone. É. Tudo que você faz quando você tá com esse martelo dos dois tiros, tudo que você solta é dobrado o dano. Aí, ó. O dano todo é dobrado. É como se você atacasse duas vezes atacando uma só. O alcance é reduzido, mas também pouco... Pouco importa. Mas pra essa build era justamente o que a gente tava querendo. Justamente o que a gente tava querendo. Embora que tenha vindo também outra coisa ali que a gente também queria. Mas sem problemas. Beleza, a gente já pegou Rosa Eterna, a gente já pegou tudo que a gente queria. Vamos pegar agora... Artemis, porque daí a primeira bênção que vem já vai ser dela, né? Ou Hermes, né? Tem algumas coisinhas que impactam nisso também. Mas, então não tem problema, vambora. A gente podia também ver Thanatos, né? E ajudar bastante com uma vidinha a mais. Mas não tem problema. Dinheiro. A primeira coisa que veio foi moedinhas. Tá bom, tá bom. Ó, cara, se a gente... Se a gente pega certo, o hit é hit kill, mano. Se a gente pega de jeito, é hit kill. Olha. O disparo perfeito faz a gente dar hit kill. Vamos aqui na... Na Artemis. Se a gente pegar parte de corações agora, pô, eu não vou me arrepender nada de ter acabado a energia ontem. Porque ontem a build ficou boa. Muito boa. Mas a gente não conseguiu parte de corações. E mesmo assim a build ficou muito boa. Vamos ver o que vem. Ah, não veio parte de corações. Marca do caçador é muito bom. Vamos tentar? Agora veio! Agora veio! E nós vamos com ela. É, aqui? Pô, tamo com dinheiro, vamos aqui. Vai que vem outra Artemis ou outra Afrodite. Bênção dessas duas é a melhor coisa que a gente pode receber agora. Tá? Seus efeitos de fraqueza são mais potentes. Pô, com certeza. Também acho. Não tem nenhuma... Nenhum vasinho pra me quebrar e pegar aquele... Aquela romã ali? Não. Vamos lá. Demeter. Não faço ideia o que pegar. Dá pra fazer o do tiro lá, né? Nossa, eu odeio essas bruxinhas, cara.
Cara, como eu odeio essas buchinhas. Pode ser aquela de vida? Cadê? Não vê as builds de vida. Fringe free, pô, não vê nada de interessante aqui. Eu vou rolar de novo. Ah, vamos no tiro então. Eu sei que dá pra fazer um negócio de tiro. Uma build de tiro. Com essa aqui. Com essa build que a gente tá fazendo. E com a ajuda de Artemis. Talvez a gente até consiga pegar mais uma. Só que a gente vai ter que ficar fazendo isso aqui que eu tô fazendo agora. Jogando os tiros. Que daí vai ser mais usual. Nossa. Se a gente pegar a combinada, vai ficar melhor ainda. E daí dá pra usar o tiro numa boa. O que você tem aqui pra mim, Alex? Movimentação rápida é legal. E percorrida também, mas eu vou de pré-surgite porque veio época. Aqui? Ah, vamos aqui em cima, né, pô? Não tem caveirinha, não vai ter nenhum boss fight. E, poxa vida, ainda vamos ganhar um dadinho. E uma fonte de vidinha. Nossa, perfeito. Tá. Aqui, cara. Eu não tô querendo pegar essa aqui, não. Vamos aqui na Romã. A gente aumenta o nosso ataque e vambora. Espero que ajude aí, cara, pra primeira build de vocês, dá pra fazer desse jeito. Muita gente deve pensar o porquê que eu coloquei ataque apaixonado em vez do ataque da própria Artemis, né, pra aumentar o dano crítico. Porque não precisa, galera, realmente não precisa, é uma parada que não precisa. Só com o ataque apaixonado fica muito forte e você vai evitar de você ter que, tipo, usar o ataque especial e depois o ataque normal. Você pode fazer tudo num só. Só é você ir atirando que o ataque vai subindo. Ó, como que desce rápido o life. É praticamente um hit kill, cara. Se pegar disparo perfeito é hit kill. Muito simple mesmo. Simples, rápido, fácil e eficiente. Recomendo a todos. Aqui eu vou deixar... Cara, flor de romã seria uma boa, mas eu não vou colocar flor de romã agora. Eu vou continuar aqui com Artemis, cara. O que vier mais de Artemis... Pra mim, eu acho que vai ser melhor ainda. De verdade mesmo. A gente praticamente... A gente tá com a vida cheia, lotada. Só continuar. Se continuar assim, tá ótimo. Isso aqui era bom, hein? Mas agora vai vir em pedreira. E eu não tô utilizando Hermes nessa série de primeira run. Ó, pode ver que o primeiro tiro é sempre mais fraco que o segundo. Nossa, só porque eu falei, né? Mas vocês viram. Nossa, a sala foi mais rápida do que eu imaginei. Vamos aqui na Romã. Esperança de aumentar o nosso ataque ainda mais. Aí. Quase, hein? Nossa, eu pensava que era um inimigo. Beleza. Ataque. Melhor defesa é o ataque, não tem nada no mapa.
Opa, outro martelinho. E esse martelinho pode ajudar bastante, viu? Nossa, como ele pode ajudar. Se vier o negócio certo. Cadê? O martelo tem que dar um negócio que vai facilitar muito a run. Não é nem facilitar de ficar mais forte, é de facilitar mesmo. Que o que eu tô gastando de dedo aqui pra poder. Ai! Ah, ele reviveu mesmo. Pra ficar atacando. Tá, não veio. Não veio, mas. Segura o ataque especial, o seu ataque especial, nada disso aqui a gente quer, então eu vou de disparo perfeito. Porque é a única coisa que veio pro ataque. Vamos aqui em cima, pô. Vamos aqui em cima. Fala baixinho. Baixinho é tu. Ó, 1.010 de dano. 800 e pouco. Cara, insano, insano para. Ficou melhor que a build de ontem. Tá ficando, pelo menos, né? A build de ontem era mais destrutiva. Destrutiva? Não, acho que não usei a palavra correta. Mas vamos lá. Nossa! Agora nivelou. Nossa, ainda veio. Caramba, veio o Afrodite ainda. Que é praticamente hit kill, cara. É, menos quando tá com. Ah, você foi pra trás magicamente. Caraca. Abraço gélido, cara. Não era a que a gente tava procurando. Mas. Podia ser. Só que eu não vou deixar essa lendária aqui passar, cara. Principalmente com a gente infligindo fraqueza toda hora. Não dá. Loucura. Loucura deixar passar. Não vai rolar. E eu esqueço toda hora de usar o tiro, cara. O tiro tá bom, mano. Galerinha, voltei. Fiz uma pausa aqui rapidinho. Atender aqui o chamado. Bacana. Floreio mortal aumentou o ataque. Outro ataque. Aqui, qual que é a nossa. Nó! Vamos fazer o seguinte. É, vamos comprar esse aqui. E vamos aqui. Opa, o que que tem aqui? Tá, nada de interessante. Eu comprei para aumentar o nível. Só um minutinho. Sempre Afrodite. Tá. Tem uma duração maior. Esse aqui é legal. Que daí a gente consegue sempre dar o hit com parte de corações. Isso aqui é bacana. Vamos fazer o interior. E bora. Ela é chatinha também, tá? Demeter. Não é muito legal, não. Bora. Aqui a gente vai de. Tá, vamos nesse aqui que a gente tá usando o tiro, né? Em tese. Em tese estamos usando o tiro. Bora.
yourself into another. Here they come. Pô. Esses fantasminha aqui conta como dois, cara. É uma loucura, né? Nossa. Cara, tá dando 900, 700 de dano. É muito forte. É quase um hit kill. É quase um hit kill. Nada aqui. Também não. Nossa. Veio nada por aqui. Beleza. Vamos aqui logo. Pô, isso aqui podia vir no começo, né? Podia vir no começo. Rank. Um chamado, vai. Aumentou aqui o ataque especial. E bora. Nossa, os dois encantados. Que isso, cara? Nossa. Tá muito forte. Muito. Muito forte. Tá insano de forte. De verdade. Aqui a gente coloca, deixa eu ver. No começo vocês não vão ter todos, muito provavelmente, alguns vocês não vão utilizar, mas esse aqui é bacana, Flor de Romã, tá? Pra ficar aumentando os níveis, né? Dando upgrades. Após sofrer dano, torne-se imune ao dano por 1,25 segundos, recarrega após 7 segundos. Esse aqui é legal, cara. Esse aqui é legal do Patroclo, tá? É bem bacana, na verdade. Eu acho que, tipo, ponta de lança quebrada, esse aqui, Dente da Sorte, é legal. No começo vocês já pegam. O do cachorro aqui, né, do Velha Coleira Espetada, é legal também. No começo vocês pegam. Todos esses são bem bacanas, tá? Você pode escolher qualquer um deles. Eu vou escolher aqui Mais Vida. A gente tá com todos os desafios da morte. Eu acho que não vai ser necessário um quarto desafio da morte, mas 50 de vida vai ser bem-vindo. Então, a gente fica com 200 ali embaixo. E vamos embora. Vamos embora pra essa última parte aqui. Ver o que a gente consegue fazer de bom. Espero que a gente passe bem. Bem e bem rápido também. Tá, ali embaixo tem mais uma Afrodite. Isso é ótimo. E tem outra Afrodite aqui. E outra Artemis ali em cima. Poxa. O bichinho até desistiu de jogar o feitiço contra nós, você viu? A gente tá forte demais, cara. A gente é brabo nesse jogo. A gente é brabo, não tem jeito. Obviamente, galera, eu não sou o único youtuber a fazer conteúdo de Hades, mas eu gosto muito de fazer conteúdo desse jogo aqui. Tem gente que faz conteúdo até muito melhor do que eu desse jogo aqui. O Ed Max, por exemplo, é um dos caras que fazem isso aqui. Nossa, ele já teve builds já sensacionais no canal dele. Recomendo muito o canal dele, inclusive. É um canal que eu realmente recomendo, porque é um dos canais que eu me inspirei para poder fazer o meu trabalho aqui com o Hades, né? O meu trabalho, obviamente, veio antes. Eu já venho fazendo vídeo lá há mais de um ano aí de outros games, mas fazer vídeos de Hades eu faço há pouco tempo e eu me inspirei muito nos vídeos dele, tá? Esse aqui é bacana, Lamentação Mordaz. Esse é muito bom. É muito bom mesmo. Bom,
Aqui a gente já pode comprar. Nossa, veio de novo. Pô, vamos nele então, né? Já que tá se oferecendo pra gente. E vamos aqui na Artemis. Nossa. Acabamos com os bichinhos. Ataque especial a gente não precisa. Eu podia ter pego o ataque especial também. É porque eu precisava pra pegar a combinada, né? Mas o ataque especial também de Afrodite também ia ajudar muito. Ia ajudar muito. Beleza. Vamos ver o que mais trazes pra mim. Tá. Vamos de... dano do ataque rápido. Caraca, cara, mas tem ataque rápido o arco? Como em marca do caçador mesmo, pensei e é melhor não. Vamos em marca do caçador que é mais seguro. Vamos pegar esse aqui. Não veio nada de bom, vamos rodar. Eu quero aumentar o ataque de novo. Aqui, pô, tem essa aqui, né? Que ia ajudar muito. Na verdade, não há mais o que ajudar, né? Vambora. Bit of business to take care of then. You've slipped by. Tá, vamos lá. Tá, o nosso ataque tá muito forte, né? Beleza. Bom que ele já caiu. Esse cristal aqui, ele não ajuda muito, né, cara? Olha, a gente ainda perdeu uma... Nossa, a gente perdeu outro desafio da morte. Nossa, 1400 de dano. Caraca. Bom, foi bem, bem rápido, bem fácil. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui o que fez essa build ser esse monstro aí que virou, tá? Pra começar, a gente pegou esses dois aqui. Ataque apaixonado e floreio mortal, justamente para poder pegar a parte corações, tá?
As demais coisas aqui que a gente pegou, no caso as bênçãos, né, de Afrodite e de Ártemis, foram mais para melhorar o que já seria bom, né, com esses três aqui. Então, as outras coisas foram aperfeiçoando. Uma coisa muito boa que a gente pegou foi esse aqui, disparo duplo, ou seja, tudo que a gente dava de dano praticamente dobrava o dano, né? Então, pode ver que foi 1.400 e pouco de dano. Provavelmente esse dano aí foi por causa do dano duplo, né? Dos dois tiros de uma vez só. O outro também ajudou bastante, né? O disparo perfeito. Sempre que a gente executava um disparo perfeito, aumentava 150% de dano. Não era o melhor que podia vir. Eu queria muito disparo frenético, mas acabou não vindo, porque ia facilitar bastante a run, tá? Os demais realmente foram só para melhorar o que já seria bom. A gente explorou o dano crítico, como vocês sabem, né? O aspecto do Zagreus já tem chance de crítico, né? Que é a arma no modo padrão. Favoritismo confuso, né? Excruciante e confuso. A gente pegou duas vezes aqui para melhorar ambas as bênçãos quando viessem, né? E realmente ajudou bastante mesmo. E outras coisas como ataque rápido, morte limpa também foi uma parada muito boa que veio, porque aumentou ainda mais o dano crítico, né? 30% é muita coisa, galera. Pode achar que não, mas 30% é muita coisa. A gente explorou um pouco também do tiro, né? Com o tiro de Demeter. E aí a gente pegou algumas coisas aqui pro tiro também, que seriam bacana. Mas esse aqui, Lamentação Mordaz, é uma coisa que eu queria pe ter pego antes, né? Quando inimigos são derrotados, eles causam dano a inimigos próximos e infligem fraqueza. O objetivo muito grande da build é causar fraqueza nos inimigos para depois causar o dano crítico. Porque parte corações, os efeitos de crítico causam ainda mais dano em inimigos com fraqueza, ou seja, 150% a mais de dano. Era essa a nossa intenção até aquele momento, beleza? Então foi assim que se fez. Tamo junto, se inscreva no canal, dê like no vídeo, espero que vocês tenham gostado aí. Tamo junto, valeu e falou!